Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui pro canal. E hoje eu vou compartilhar, né, gente, minha rotina, né, como sempre, né? Aqui eu gravo rotinas, é mais rotinas e rotinas. O meu dia a dia ficou mudando de casa. E eu espero muito que você assista o vídeo todo, gente. Por favor, assista o vídeo todo, tá bom? Se você não tiver tempo, deixa o celular lá em cima, vai fazer suas coisinhas, deixa o vídeo rodando pra tá me ajudando, tá? Ó, vou ficar muito feliz. Porque, gente, assim. Eu tô assistindo todo mundo, tô assistindo o vídeo de todo mundo completo. Eu não sei se tem como. É, vocês veem, não sei. Não sei se tem como provar, né, que a gente assiste tudo. Mas Deus tá no céu e ele sabe, tá? Eu tô assistindo o vídeo de todas as pessoas que deixam comentário aqui. Eu vou lá no trabalho e assisto. Eu deixo o vídeo rodar todo, não pulo. Eu até anuncio no pulo, tá? Eu tô fazendo isso. Então, se você puder fazer isso também, ó, eu vou agradecer. E outra, que se, quando a gente faz isso, o YouTube entrega mais os vídeos da gente, viu? Já percebi, tá bom? Então faça isso, assiste o vídeo do colega todo, tá? Pra ajudar você e ele também, né? E é isso, tá bom, gente? Então você que é novo por aqui e ainda não é inscrito, eu já te convido a se inscrever e deixar aquele like. E, gente, vamos deixar o like, né? Porque tem muita gente que não deixa, né? Eu não sei por quê, mas enfim, gente, é muito simples, né? E aí, outra coisa também que eu sempre deixo é o joinha, tá? Eu gostei. Então, se você esqueceu, então já deixa logo agora, tá? Então é isso, gente. Eu vou agora preparar uma merendinha pra mim, né? Gabriel foi pra escola, meu marido foi trabalhar. Graças a Deus eu tô trabalhando, né? E eu vou ajeitar, né? Uma merenda pra mim, tá bom? Vou coisar uns pão ali, fritar uns pão e vou mostrar pra vocês. Então vem comigo, vamos lá. Bom, gente, mas antes eu vou aguar aqui meus coentros, tá? Aí eu vou aguar e mostrar pra vocês, ó. Eu furei essa vasilha aqui, ó, eu fiz vários furinhos nela pra poder eu estar aguando. Aí eu fico fazendo assim, ó, ela vai pra cá e já tô começando a sair. Quem não viu o vídeo, né, que eu fiz plantando, eu vou deixar no card, tá bom, gente? No final desse vídeo. Aí, se você não viu ainda, você vai lá e assiste. Tá um cheirinho, né? O bom de plantar coentro é que eles são bem cheirosinhos. Aí, eu faço assim, ó. Eu não vou aguar muito não, porque já tá... Né, já tá bem aguadinho, ó. Só pra não ficar. Ó, como já estão. Gente, eles já estão começando a sair. Bom, gente, tá aqui meus pão. Tem dois pão. E, gente, esses pão, olha. Duro, duro. E é porque foi comprado no mercado, viu? Mas acho que era porque era de ontem, né? Eles guardam. Ó. Meu Deus, duro, duro, gente. Então, só dá pra fazer uma coisa, né, ó. Eu vou amassar eles. Assim, ó, minha mão já tá limpa e é pra mim. Então, ó, amassei eles aqui. E agora eu vou passar manteiga, margarina, né, ó. Eu vou passar manteiga neles aqui em volta. E já vou colocar minha frigideira pra ir esquentando, porque eu vou assar o pão. Pronto. Aí eu vou passar aqui a manteiga, ó. Passar a manteiga assim, porque, gente, tá muito duro esse pão. Pão duro só serve pra isso, né, gente? De coisa. Eu não tenho sanduicheira, então, né? Quem nunca, né, gente? Eu não sei se vocês já fizeram isso, né? Mas eu faço. É coisa de pobre, né? Fazer o quê? Mas é bem baratinho, minha gente. Eu tava olhando por 100, parece que 130 a gente consegue comprar uma sanduicheira, mas o que o negócio não tá bom, né? Mas vamos esperar por dias melhores. Pronto, ó. Eu faço assim, aí eu coloco aqui e vou amassando ele. Vou pegar vocês pra vocês verem, né? Ó, aí vai ficando assim, ó. É só virar. Ixi, Maria, peraí, gente. Vou pegar fogo aí por aqui. Aí a gente vira. Mãe. Ó. Oi, ó. Aí vai
vai fazendo isso. Eu vou coisar aqui. Bom, gente, já fritei um. Ó. Ficou assim, ó. Aí ele fica assim, ó, gente. É a mesma coisa da... da sanduicheira. Vou colocar o outro aqui. Mexe não, Felipe. Ei, menino. Mexe não, não pode. Deixa aí, mas vai coisar o pão pra nós comer, viu? Agora eu vou fazer no outro a mesma coisa, tá? Espera, Felipe. Pronto, gente. Olha só como ficou. Ó. É mesmo que é como se fosse na sanduicheira, né? Aí vou colocar aqui, ó. Cafezinho. Não pode faltar, né, gente? Cafezinho. Bom, gente, já tô aqui fora, ó. Eu e o Felipe, ó. Felipe tá tomando café com leite, vai comer pão, né, Felipe? Uhum. Quer pão? Pera aí, vai quebrar um pedaço pra Felipe, ele não gosta muito de pão assim, não. Ele gosta mais de pão doce, ó, toma. Tá gostoso, como? Gente, a bagunça lá atrás de brinquedo. Ó, tá assim porque tava lebrinando. O tempo tá nublado, né? Esfriou por aqui, né? Tá só nublado o tempo. E neblinando. Eita, segura. Felipe tá aí tomando café. Eu também já vou, ó, tomar meu café. Comer aqui o pão. Bom, gente, já terminamos o café. Ó, o Felipe, ele só tomou o leite, ele não comeu o pão dele, né? Ele não gosta muito, ele gosta de pão doce. Mas logo cedo ele já tinha comido um pão doce, é por isso que ele também não quis, ó. E quando o Gabriel tomou café pra ir pro colégio, ele também tomou mais o Gabriel. E é isso, gente, agora pancinha cheia, né? Graças a Deus. E agora vamos lá, vamos cuidar da casa, que é
Gente, eu vou limpar aqui a estante agora, né? Mas antes eu vou pedir pra você deixar isso, gente. Deixa o like. Olha a poeira, gente. Prontinho, gente. Né? Limpei a estante. E aqui é poeira toda hora, né? Limpei, mas quando for daqui a pouco tá do mesmo jeito. E é isso, gente. Eu organizei aí, ó. Quarto. Limpei ali em cima também. O Felipe tá aí, brabo. Né? E eu passei pano no chão, vocês não viram, né? Passei um pano pra tirar a poeira também. E é isso, minha gente. Aqui também tá ok. Já fiz meu almoço. Feijão, arroz. Vou pegar arroz, aqui tem feijão. Aqui é uma macaxeira, um pedacinho de macaxeira. Eu vou pegar uma mistura que tá lá na geladeira de minha mãe, um fígado de galinha pra eu fritar. E é isso, né? Eles é aqui, ó. Também, ó. Vou ver o chão, só falta organizar o guarda-roupa. E agora eu vou pra louça. Aqui tá assim, olha. Eu vou lavar essa louça, né? E como sempre, né? Na mágica, gente. Um, dois, três e... Já! Prontinho. Galera, de uma organizada aí, ó. Lavei a louça. E é isso, gente. O tempo tá assim, ó. Tá nublado, dermo, né? Ventania. E é isso, gente. Nada de sol. Só nublado, nublado, nublado. Oi, gente, vamos fazer um suco. Suco de pacote. Vou fazer aqui, ó, nessa garrafa, né? Porque é mais fácil de... Ixi, meu Deus, que lindo. Gente, que desastre. Eu gosto de suco assim, gente. Suco bem forte, né? Esse suco de pacote vai ser bem forte. Então, aqui é só um litro, né? Pede pra fazer dois, mas eu faço só um litro, porque eu gosto de suco forte. Esse suco de pacote assim, só pra se for forte. Então, prontinho. Suco pronto, gente. Bom, gente, já coloquei aqui meu almoço. Já vou almoçar, ó. Suquinho aqui de maracujá, como sempre. E aqui tem um feijãozinho, arroz, macaxeira e um estaquinho de fígado de galinha. E é isso, gente. Vou almoçar agora. Bom, gente, passando aqui para finalizar o vídeo, né? O vídeo de hoje foi esse. Eu espero que você tenha gostado, tá bom? E se você não deixou o like, já deixa agora, tá? Pra tá fortalecendo. Bom, e é isso, gente. Eu fritei o fígado, né? Aí ficou todo espedaçadinho. Não sei se foi porque tava congelado e eu coloquei água pra descongelar. Não queria descongelar, eu peguei, meti a faca e piniquei tudo ali. Aí ficou tudo pinicado, né? Aí eu fritei na manteiga porque eu tô sem óleo, né? Vou fazer minhas compras lá pra sexta-feira, se Deus quiser, né? Porque já tem um bocado de coisa faltando, né? Mas, enfim, gente, é sobre, né? E é isso, gente. O vídeo de hoje foi esse. Se Deus quiser, vai dar certo, né? A gente vai vivendo assim um dia. Nada melhor do que um dia após outro, né, gente? Então, é isso. Então, um beijo pra você que ficou até aqui. E até o próximo vídeo. Tchau, gente!